Olá, estamos com você mais um momento e este é o momento de você e eu abrirmos a Bíblia. Este é o programa Abrindo a Bíblia e hoje nós vamos abri-la em várias passagens, primeiramente no Salmo 92 e depois numa passagem nos Evangelhos, a passagem de João capítulo 15. Vamos falar sobre hoje é tempo de florescer. E hoje é tempo de frutificar. É o um momento que Deus quer que você floresça e que você frutifique, que você tenha frutos, obras, um trabalho para Deus, uma realização, um propósito, um plano que Deus tem lhe entregado para você realizar. Mas não somente frutificar e florescer em obras. Mas também frutificar no caráter de Cristo, nas atitudes que Cristo deseja que você e eu tenhamos. Uma atitude, um caráter de Jesus, através dos seus frutos, dos frutos do Espírito Santo na minha vida. Então, vamos falar um pouco sobre esse frutificar, não somente de fazer, mas também em ser quem Deus quer. Que eu seja. E eu lhe convido hoje para estar comigo nesses momentos, falando sobre frutificar, falando sobre florescer, baseados em passagens bíblicas, porque este é o plano de Deus para você e para mim também. Eu agradeço a Deus pela parceria que este ministério tem com a Nelly Modas. E quero agradecê-la neste momento, enviando um super abraço para a nossa parceira, amiga Nelly. Agradecendo a ela por esse visual, por os acessórios. Por estar sempre nos vestindo e também por essa parceria tão valiosa. O telefone da Nelly está aí na tua tela. Muitas pessoas perguntam aonde que, ela, que aqui é a loja dela. É aqui em Manaus. E Você poderá então ligar para o número que está na tua tela. Você vai conversar com a Nelly, marcar um momento na loja dela, uma, uma, fazer uma agenda para você conhecer. Muita coisa bonita, para você ficar bonita também. O telefone está aí: 9136-3082. E você pode anotar esse telefone e falar com ela diretamente para você conhecer a loja que patrocina, que abençoa, que é parceira aqui deste ministério. Que também abençoa a tua vida. Quero também agradecer a parceria que nós temos aqui com o Centro de Beleza Adriana Oliveira, que é responsável aqui pelo meu look, do meu cabelo, corte e, e mais coisas, tintura. E também agradecer e dar um super abraço na nossa amiga, parceira desse ministério, que é a Adriana. E agradecê-la também. Se você quer conhecer o salão dela, é também aqui em Manaus, você vai poder ligar para ela, fazer uma agenda para você ficar bonita ali, ela é um amor de pessoa e vai lhe atender muito bem. O telefone da Adriana está aí na tua tela, é o 9119 4274, e você vai poder ligar e fazer a tua agenda, marcar um momento para você conhecer o salão, conhecer ela e o trabalho também que ela faz. Nós agradecemos a Deus pela parceria que temos também com a Igreja Evangélica Assembleia de Deus no Amazonas. A IADAM, uma igreja atuante, forte, visionária, missionária, liderada pelo nosso pastor, pastor Jonatas Câmara, uma igreja de excelência. E você vai conhecer melhor através do site que está na tua tela e também conhecer a FBN, que é a Faculdade Boas Novas, que é um braço forte da igreja. Na área da educação, uma igreja forte tem muitos braços, né? Da assistência social e todas as outras coisas, missões. Esta é na área da educação, que é uma escola de excelência de nível superior. E você vai conhecer mais é, melhor através do número que está na tua tela e também do site e também a IEBN, que é o Instituto de Educação Boas Novas. E eu louvo a Deus pelos semeadores. Esse programa também é um oferecimento de todos que semeiam para o reino, porque a Boas Novas leva, ela estabelece o reino de Deus, ela é um, ela é um agente de Deus para levar. Né, trazer o reino e para também trazer libertação, cura, transformação, edificação e tudo o que você precisa, porque ela leva Jesus, ela leva a palavra dele. Então hoje seja conosco um mantenedor, seja conosco um semeador. Você não tem ideia da onde a Boas Novas entra em todos os lugares, em todos os tempos. Tem madrugadas que pessoas estão sós e quando a gente fica sozinho o teu inimigo sabe da tua solidão e ele sabe que você está vulnerável. E ele vem, ele vem para colocar ideias hum, maléficas, sugestões, sabe? E ali, uma pessoa está só, ela tem essa oportunidade de ligar a TV 24 horas, duas da manhã, três, quatro, cinco. Lá está boas novas, levando palavra de vida. E aí, essa pessoa liga e muitas vezes ela deixa de fazer algo que vai assim acabar com a vida dela, porque ela ouviu uma palavra, uma palavra de vida vindo através da boas novas. Ela é uma missionária que está noite e dia no ar transmitindo Jesus. E agora em breve ela estará faran, fazendo 24 anos. Nós vamos começar agora essa semana que vem celebração todos os dias com testemunhos. E eu quero já convidar você a celebrar conosco. 24 anos da Boas Novas. Isso é um milagre de Deus. Amém? No final deste programa, a gente vai orar com você e nós vamos orar numa oração de concordância para Deus fazer um milagre na tua vida, sabe? Concordar com você, dizer assim: Senhor, eu preciso de um milagre e nós aqui não podemos realizar o teu milagre. Ninguém pode, mas Deus pode e nós podemos. Falar com Deus, clamar a Ele, acessar, chegar diante do trono da graça, para encontrar misericórdia de Deus. A gente vai fazer isso juntas, juntos. No final do programa, nós vamos estar orando. Uma oração de concordância é quando você concorda com o amém, assim seja, e você vai ali orando também. Não é só assistir alguém orar, você vai orar conosco. Pela tua causa e causa de outros também. Por isso eu te convido, no final deste programa nós estaremos levantando um clamor. Amém? Nós vamos agora para um breve intervalo e nós vamos voltar com a palavra de Deus numa passagem de Salmos 92, o versículo 16, e depois em João capítulo 15, falando sobre o tempo de florescer e o tempo de de frutificar para Deus. Eu vou rapidinho e volto daqui a pouco mais com você. Aí, pessoal, Olá, estamos de volta com você nesse momento. Nós estamos aqui falando sobre a, a, a importância de nós florescermos e frutificarmos. Você vai florescer porque quando uma árvore dá fruto, primeiro ela floresce, nessa né? é aquela flor, e aí vem então o fruto que é tão importante. Eu gostaria hoje de mandar um grande abraço há uma pastora querida, que é a nossa amiga, a pastora Elisângela, ela é esposa do pastor Márcio. São aqui pessoas muito queridas, pastores. E eu preguei ontem na área deles, na igreja deles, muito linda, muito abençoada. Inclusive preguei esta mensagem lá. O tema foi é tempo de florescer, eu estou colocando aqui florescer e frutificar. E preguei ali nessa passagem do Salmo 90, 92, perdão, versículo é, 12. Eu estou confundindo um pouco aqui, né? Não é o Salmo 96, mas é o Salmo 92. E ali eu tive essa oportunidade de estar com essas queridas irmãs, que enviar um abraço a todos. Todas elas, as diaconisas, né? especificamente uma querida que ela é a mãe do nosso querido pastor Alex. Um abraço a ela que estava ali como uma diaconisa me servindo com tanto carinho, tantas mulheres de Deus lindas e abençoadas ali, pastora Isane, pastora é, pastora Elisângela e todas as mulheres ali da área. Que estive ali, eu preguei essa mensagem. E também um abraço às minhas queridas irmãs lá de Rio Preto da Eva, onde eu estive no final de semana passado, a pastora Marta Aguiar, também a pastora Cláudia Vieira, e todas as mulheres lindas ali de Rio Preto da Eva, que estão ligadas agora conosco aqui na Boas Novas. Vamos falar aqui sobre florescer e vamos ler uma passagem aqui no Salmo 92. No Salmo 92, tem um versículo que é o versículo é, o versículo 12 fala assim: O justo florescerá como a palmeira, crescerá como o cedro no Líbano. Plantados na casa do Senhor, florescerão nos átrios do nosso Deus. Na velhice não cessarão. Perdão, na velhice darão ainda frutos. Serão cheios de, de, de seiva e de verdor, para anunciar que o Senhor é reto, Ele é minha rocha e nele não há injustiça. Olha que palavra linda do Salmo 92: o justo florescerá, Ele vai dar flor, Ele vai dar fruto, Ele vai fazer isso como a palmeira e aqui a gente pode ver que no Oriente, né, no Oriente Médio, aonde o salmista com certeza estava nessa época ali naquela parte do mundo ali onde está né, a Palestina, a Israel, a palmeira era uma, ela é ainda, ela era e é uma, uma planta não somente bonita, né, que está ali para para fazer Paisagismo e enfeitar, mas ela era útil também porque ela florescia e dava frutos. E do fruto dessa palmeira, as pessoas se alimentam até hoje, elas comem, é um alimento que é bem procurado. E o caroço dessa fruta ela é dado para os camelos e as folhas, as folhagens dessa palmeira são úteis para fazer cestos. E os grandes ramos que são compridos, porque a palmeira tem folhas longas, às vezes de 1,80m, 2 metros, é grande mesmo, aqueles ramos mais grossos e duros que ficam no meio da folha, eram usados para construir cercas. E se também deixasse, e muitos fazem também, da própria fruta ali, de um material que tem naquela... que, da, que a palmeira produz, se faz até um tipo de aguardente, um tipo de cachaça, uma bebida fermentada. Então, ela é bem utilizada, ela dá fruto, mas aquilo é algo que as pessoas utilizam para o seu alimento. É interessante notar que essa essa palmeira ela dá, ela produz tudo isso porque as suas é, as suas raízes vão fundo, encontram água. Né? Uma água propícia, boa, que alimenta e permite que ela venha florescer e frutificar. Eu quero comparar hoje esse texto, esta passagem de Salmo 92, que fala que o justo florescerá como a palmeira, eu quero comparar ela um pouco hoje também, porque a Bíblia, como eu sempre falo aqui nesse ministério, ela é um livro real, verdadeiro, ela é escrita por Deus, mas ela não se contradiz, a Bíblia ela é harmônica, de Gênesis, Apocalipse, não tem uma, uma coisa que, ah, isso aqui não está errado, isso aqui está contraditório, não existe contradição, ela sempre se evidencia, ela sempre mostra, ela sempre está ali em harmonia com fatos, os fatos batem. Sabe, quando você quer descobrir uma mentira, que alguém está mentindo, é que quando ela fala uma coisa, e ela não bate com outras coisas que ela falou antes, ela sempre está mudando. A Bíblia, não, ela é coerente, ela é verdadeira. Eu nem preciso explicar e nem defendê-la, porque ela não precisa de defensores. Porque ela por si mesma já garante. Não estou aqui defendendo, porque não, não precisa, mas eu estou dizendo aqui que a palavra de Deus, a Bíblia, ela é coerente, ela é harmônica. E aqui você vê o mesmo pensamento de Salmo 92, que fala que o justo florescerá, vai dar frutos, como aquela palmeira plantada ali, como a passagem de João capítulo 15, aonde Jesus fala é Jesus falando essa palavra em João 15. Aqui, em Salmo 92, é um salmista escrevendo. É um salmo aqui é escrito por esta por esta por esse salmista aqui um cântico, né, que ele está escrevendo. Mas essa palavra de João 15 é o próprio Jesus que fala. E Jesus fala assim: "Eu sou a videira verdadeira." E aquele que está em mim, conectado em mim, porque ele fala, eu sou a videira. E vocês, os discípulos, nós, discípulos, somos os ramos. E nós estamos conectados em Jesus. Então, eu quero dizer algo para você hoje, querida. Você que está aí florescendo em Cristo, fazendo coisas para Jesus, que sabe você está na igreja, você trabalha na igreja, você é um líder de um grupo familiar, de uma célula, uma diaconisa. O que você faz para Deus? Lembra-se disso? Tudo que você faz é porque ele está em você e você está conectada nele, e o teu trabalho para ele é um resultado dele na tua vida. Ninguém ganha vidas para Deus sozinho, ninguém faz coisas, ninguém é agente de cura e de transformação e de milagres e de libertação na vida de outros, porque a gente é agente de Deus. Ninguém é esse agente por conta própria. Nós fazemos tudo porque Deus está na nossa vida. Nós florescemos porque Deus está em nós. Por isso que ele fala: "O justo ele vai florescer como aquela palmeira porque ele está conectado em Deus. A vida que ele tem é a vida de Deus nele, permitindo que ele floresça, que ele dê frutos, que ele venha frutificar. Não porque ele tem algo especial nele, porque ele está conectado em Jesus, conectado em Deus. Vamos ler esse conceito, esse pensamento. Vamos aqui então rapidamente. Vamos deixar marcado aqui. Uh, essa passagem de Is... Salmo 92, mas vamos rapidamente aqui para João nessa nesse capítulo 15, aonde Jesus fala o seguinte, isso aqui é Jesus falando. Ele fala: todo ramo que estando em mim e não der fruto, ele fala, ele o corta. Ele quem? O agricultor que é o pai. Deixa eu ler do começo aqui. Jesus fala: Eu sou a videira verdadeira. O meu pai é o agricultor e toda planta e todo ramo que estando em mim mas não dá fruto, o que, que ele faz? Ele corta. E todo que dá fruto ele limpa para que produza ainda mais frutos ou ainda que, né, para que produza mais frutos ainda. Olha só essa palavra aqui. Vamos trabalhar aqui na palavra limpar, porque Jesus fala isso. Ele fala: o pai que é agricultor vê uma pessoa fazendo coisas para Deus, a vida dela tá frutificando. Mas aí Deus fala: eu quero que frutifique mais. O que, que eu vou fazer na vida da Raquel, na vida da Nazaré, da Socorro? Da Conceição, da Maria, da Fernanda, da Sueli, da Sônia, o que, que eu vou fazer na vida delas? Eu vou fazer uma limpeza, diz o Senhor. E a limpeza de Deus na nossa vida, preste atenção, a limpeza de Deus na nossa vida, ela envolve purificar. Quando Deus limpa você, Ele te limpa para te purificar. A limpeza de Deus envolve purificação, santificação. A pureza de Deus, a limpeza dele, envolve nos moldar também. Porque quando ele está nos limpando, ele está nos moldando. E às vezes, para moldar algo, quebra aquela massa, na, na, aquele, aquele barro, ele quebra, desfaz e Deus molda de novo. Você está entendendo? O processo de limpeza de Deus na tua vida, no teu caráter, no meu caráter, na minha vida. Ele exige, ele requer o quê? Que Deus limpe, mas com o intuito de purificar, de santificar, de moldar, de quebrar, de tratar, de aperfeiçoar. Então a palavra limpar significa tudo isso. Quando Deus está me limpando, Ele está me aperfeiçoando. Quando Deus está me limpando, Ele está me moldando, tratando, aprimorando, me forjando. E ele está fazendo isso para você o quê? Para você florescer e dar mais frutos ainda. Porque a Bíblia está falando que está fazendo isso com uma pessoa que está ali desocupada, uma pessoa que não quer saber nada dele, uma pessoa que nem, nem obedece a Deus, desobediente, obstinada, rebelde. Deus fala que esse aqui ele já corta. Mas aquele que dá fruto, que quer, que quer Deus, que quer frutificar, que quer fazer coisas para Deus, é esse que ele limpa. Mas não limpa somente para ele florescer e dar fazer coisas boas, mas para ser quem Deus quer que ele seja. Não é só fazer coisa para Deus, é ser quem Deus quer que eu seja. Alguém que tem um caráter cheio de amor, um, um caráter é, de, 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 de bondade, que tem esse, esse fruto, essa atitude. De benignidade, de paciência, de perdão, de honestidade, de integridade. E é isso que Deus está fazendo. Quando Ele te limpa, Ele está te purificando, Ele está te preparando, Ele está te é, tratando. É tremenda essa limpeza, porque Ele fala aqui. Quando eu vejo que um está dando fruto, Ele fica feliz, mas Ele quer que você dê mais ainda. E você sabe, para uma árvore dar fruto. Você tem que o quê? podar aquela árvore. Você tem que limpar ela. É um processo. Ó, não nasce assim. E é assim que Deus faz conosco também. Agora, olha que bem comigo uma coisa. Você pode estar dizendo o seguinte. Olha, é o seguinte. Eu estou fazendo a obra de Deus. Eu estou aqui trabalhando para Deus. Eu estou aqui dando aula de escola dominical. Eu estou aqui trabalhando numa cela. Estou servindo, visito hospitais, visito pessoas, eu costuro, ajudo as pessoas mais carentes. Eu faço a obra, eu ministro, eu prego, eu canto, eu adoro, eu estou aqui. E aí, de repente, você que está ali fazendo coisas para Deus, de repente chega na tua vida uma prova, chega uma tempestade. Chega uma adversidade e você fica perplexa, mas Senhor, eu estou aqui fazendo a tua vontade, eu estou aqui fazendo o que tu queres. Por que, que eu estou passando por essa dor, tribulação, afronta na minha vida, no meu casamento, no meu lar, essa desonra, essa tempestade? E você pode dizer, mas eu sou fiel, eu sirvo Deus ora, Deus não está falando que aquele que serve Ele, que dá fruto, Ele limpa, e esse limpar de Deus é interessante, deixa eu te contar uma coisa aqui, tá anotadinho aqui, Ele faz isso com pessoas que dão frutos, e quem são as pessoas que dão frutos? São as amigas dEle, os amigos dEle, pessoas que são amigas de Deus, não o é um inimigo não, Deus vai limpar aquele que é amigo dele, que trabalha para ele, que amam a ele, que servem a ele, que são úteis para ele. São essas as pessoas que ele vai limpar, purificar, preparar. Mas sabe aonde que Deus vai te limpar? Nas fornalhas das aflições. É o lugar que Deus permite para você ser purificado. Porque quando você fala de limpar, você fala, ah, limpar é tão bom, né? Quando a gente, por exemplo, limpa a casa, fica tão bonito. Ou então, uma limpeza né? pessoal, um asseio. Estou ali tomando banho, me arrumando, lavando cabelo, me perfumando. É tão bom ficar limpinha, né? É tão fácil, não é uma coisa dolorosa. Mas essa limpeza aqui de caráter, limpeza de propósitos que Deus tem para nós, não é uma limpeza prazerosa. Ela é uma limpeza que envolve aflições. Deus permite aflições na tua vida e na minha. Deus permite portas fechadas. Deus permite dor. Deus permite afrontas. Você é afrontado por pessoas. Você é Deus permite tribulações porque são nelas e através delas, dessas fornalhas das tribulações e aflições que ele nos molta, que ele nos forja, que ele nos santifica e purifica, que ele nos prepara para florescer e frutificar. É nessas fornalhas que ele permite que você passa, que ele te limpa para você dar mais frutos ainda, você está entendendo minha irmã, está caindo a ficha por isso que você está chorando hoje está passando por uma luta você tá falando, mas eu não quero passar por essa luta porque eu já sirvo Deus, eu sou fiel você já parou para pensar que Deus está trabalhando em você através dessa fornalha através dessa luta, através dessa dor, através dessa porta fechada, porque ele quer te limpar mais, para você ser mais útil ainda para ele ele fez isso na minha vida se eu fosse contar a minha história, já contei aqui, não vou entrar em detalhes, de lutas que entraram na minha vida e eu estava servindo Deus. Eu estava ali na igreja, eu estava no ministério da palavra, fazendo as coisas para Deus, e Deus falou, eu vou limpar mais a Raquel. Eu vou permitir essa fornalha, eu vou permitir essa tempestade, eu vou permitir essa dor na vida dela, porque eu quero limpar mais ela, para ela dar mais frutos ainda. E quando passou essa tempestade, que é um tsunami, que veio assolar meu casamento, meu lar, minha família, meus filhos, o ministério que Deus permitiu, porque um dia eu estava na minha casa preparando uma, um almoço, eu estava triste aquele dia, e estava lá se misturando as minhas lágrimas com os alhos e cebola e temperos, porque eu estava chorando preparando aquele alimento. E Deus entrou na minha cozinha, porque Deus entra. Em qualquer lugar onde uma pessoa está ligada com ele. Eu estava ligada com Deus aquele dia, naquele momento. Muito ali falando com ele, coração ali, e de repente ele entra na minha cozinha e fala algo para mim tão forte. Ele me disse, Você, minha filha, vai me agradecer muito ainda por eu por ter eu permitido, você vai me agradecer muito ainda por ter, eu ter feito isso, por eu, ter permi, eu, per, por eu permitir. Você passar por este vale Eu quero ler aqui na íntegra Porque eu já anotei esse... A gente esquece, né? mas eu sempre gosto de escrever O que Deus fala para mim Porque Deus falou isso para mim Está anotado na minha agenda No meu celular e está anotado aqui Você vai me agradecer muito ainda minha filha Por eu ter permitido Você passar por esse vale Você vai agradecer muito ainda Raquel Por eu ter permitido Você passar por essa limpeza Que eu fiz na tua vida porque a limpeza de Deus envolve vales, envolve tribulações, envolve você ser tratado por Ele. Ele falou isso tão forte comigo um dia. Indo na igreja, um dia eu fui pregar, triste, meu coração estava ruim, eu não queria ir, Deus me levou lá para pregar a palavra dele. No final, um pastor muito querido, ele orou sobre a minha vida. E quando ele estendeu as mãos sobre mim, Deus usou a boca dele para falar, e o Espírito Santo usou ele para dizer: Eu estou te tratando, eu estou te limpando, eu estou te preparando, eu estou te aperfeiçoando. Você está entendendo hoje como que Deus trabalha? E a gente reclama, ah eu não quero, então a gente não quer ser limpo, para produzir mais ainda? Porque quando a gente fala para Deus, eu não quero passar por isso, eu não quero essa dor, a gente está dizendo, então Deus não trabalha em mim, não mexa comigo, não trabalha, não molde a minha vida, porque o limpar de Deus envolve isso, moldar, tratar... Limpar, santificar. E ele faz isso, muitas vezes, em meio a vales e desertos, momentos difíceis que ninguém quer passar, mas é necessário, porque faz parte do agir e do trabalhar de Deus na nossa vida, no nosso caráter, para a gente frutificar em obras e frutificar em caráter trabalhado e santificado por Ele. É forte a palavra de Deus hoje, né? Mas é isso que Deus quer para você hoje. Então vale e afrontas são lugares de aperfeiçoamento, de florescer, sabe? E um momento de você estar ali, sabe, é ciente de que você está arraigado. Você não vai com o vento, não vai com a tempestade, não vai com a chuva. Você está firme, como aquela palmeira. Continua. Lá tinha muitas tempestades de areia, né? no Oriente Médio, ventos e tudo, mas elas permaneciam ali. E a gente é assim também. Vem luta, vai luta, vem problema, mas nós estamos. Arraigados, nós estamos firmes na videira. Amém? Nós estamos agora estourando nosso tempo, com certeza. E a gente vai agora para o intervalo, tá bom? Daqui a pouco mais eu volto com você, nesta palavra, em João 15, também junto com Salmo 92. Daqui a pouco mais, nós voltamos com você. Música De volta você, com você nesse momento, hoje estamos de volta com o tema: é tempo de florescer e é tempo de frutificar, dar frutos para Deus, a nossa vida, sabe? Essa é a nossa missão primordial. Nós somos salvos em Cristo. Para um propósito. Ele nos salvou, nos limpou, para a gente também, olha só, limpou, para a gente dar frutos, para a gente também ganhar vidas, para a gente ser, cumprir o propósito que ele tem para nós. Deus tem um propósito para nossa vida, planos, alvos, objetivos. Então, nós precisamos realizar esses planos. E muitas vezes, Deus vê você realizando, mas ele fala: Eu quero que ela faça mais. Então, eu vou limpar mais ela, eu vou purificar, trabalhar nesse caráter, nesta vida, para ser mais útil ainda. Olha o que diz Jeremias capítulo 17. Jeremias capítulo 17, versículo 8 e versículo 9. Vou começar com 7. 7 e 8, na realidade. Bendito o homem que confia no Senhor e cuja esperança é o Senhor. Porque ele, esse homem, essa mulher que confia no Senhor, ele é como uma árvore plantada junto às águas, que estende as suas raízes para o ribeiro e não receia quando chegar ou quando vem o calor, mas a sua folha, ela fica verde. E no ano da sequidão, esta folha, essa pessoa né, que está ali, Arraigada, ela não se perturba e nem deixa de dar fruto. Quem é essa pessoa? É o homem, a mulher que confia em Deus e cuja esperança é o Senhor, uma pessoa que entrega a sua vida nas mãos de Deus e deixa Deus fazer como Ele quer. Porque Deus tem um plano bom, o plano é dele, o propósito é dele. Ele vai cumprir esse bom propósito me, em meio a momentos também difíceis. Aqui, quando ele fala, bem-aventurado, né? o bendito é o homem que confia no Senhor, porque ele, ele compara esse homem a uma árvore que está plantada junto às águas, estende sua raiz ali para o ribeiro, né? e não tem medo quando vem o calor. Que calor é esse? Esse calor representa as adversidades da vida. Não se preocupa quando a adversidade bate na porta da casa dele. A luta chega e vai chegar na vida de todos nós, meus irmãos. Faz parte de servir Deus. Neste mundo tereis aflições. Que evangelho é esse que a gente prega? Que a vida do crente é só prosperidade, é só bênção. Olha, se Jesus fala que neste mundo a gente vai sentir dor, tribulação, muitos momentos de escassez, de falta de coisas, ah, porque o crente não pode ter falta de nada. Que evangelho é esse? Esse não é o evangelho que eu vejo na Bíblia, que eu abro todos os dias aqui com você. Que eu Estou abrindo a Bíblia. O evangelho de Cristo diz que nós vamos passar por tribulações. E aqui está dizendo que esse homem, porque não está falando aqui do ímpio, está falando aqui. quem que é a pessoa que Jeremias 17 está falando? Bendito o homem que confia no Senhor e cuja esperança é o Senhor. É uma pessoa que confia e espera em Deus. Essa pessoa. Vai vir o calor na vida dela, e calor aqui são momentos de tribulação, adversidades inesperadas, problemas. Vão vir. Aí ele fala: vai vir o calor, mas a sua folha fica verde. E no ano da sequidão, o que é sequidão aqui? Sequidão é um momento árido nas tuas finanças, um momento árido no teu casamento, em relacionamentos, na tua saúde, quem sabe no teu ministério, quem sabe uma sequidão emocional por dentro. Você está deprimido, está triste, está dando errado. Mas sabe o que acontece quando vem esse calor, essa sequidão? No ano da sequidão, ele não se perturba e nem deixa de dar fruto. Continua frutificando, porque tá arraigado em Jesus. Vem tempestade, vem luta, sequidão, escassez, tá, tá faltando dinheiro, mas não falta Jesus. Pode estar tá faltando uma situação que você quer tanto, mas olha, vou te contar uma coisa: você tem a melhor das situações possíveis quando você está arraigado em Cristo. Nada vai tirar você de lá, porque tem pessoas que têm tudo que o dinheiro pode comprar. Mas quando vem uma tempestade, elas vão com o vento, elas vão com a tempestade, elas morrem. Porque não foram, não estão ali arraigadas em Cristo, não estão firmes em Deus. E você está firme. Então louve a Deus, agradeça a Deus e fala assim, obrigada, porque eu estou passando por isso mesmo, mas tu está me limpando. Quando Deus falou para mim um dia, eu estava numa igreja, o pastor falou, eu, Deus na boca daquele pastor como profeta, ele foi o um profeta de Deus, porque Deus fala através de pessoas. E Deus falou através daquele pastor. E ele falou claramente, eu vou assim, Deus falou na boca dele falando para mim, eu estou te tratando, estou te aperfeiçoando. Em outras palavras, hoje eu vejo isso, porque eu tenho mais maturidade. Mas naquele momento de dor eu não entendia. Mas hoje eu estou entendendo o que, que Deus está me falando ali. Deus estava me falando: eu estou te limpando, Raquel. Estou fazendo uma limpeza, essa limpeza envolve esse vale, esse calor, essa sequidão que você está passando. Mas é a minha boa mão te limpando, menina. Hoje eu entendo Deus agora falando isso. Eu tenho mais maturidade para entender que Deus estava falando, que Ele estava me aperfeiçoando, me limpando. Para o bem. Deus nunca vai trabalhar na tua vida para o teu mal. Olha que pensamento aqui, eu coloquei aqui um pensamento que eu gostaria de ler para você aqui, antes de nós irmos para frente aqui. Olha só. Deus sempre tem um bom plano, Deus sempre tem um bom propósito, quando Ele se dispõe a te limpar. E limpar, você sabe o que é, né? Te tratar, te purificar, te moldar. Deus sempre tem um bom plano em mente. Deus nunca faz isso para o teu mal. Deus não faz para um capricho. Agora eu vou, sabe, colocá-la num vale ali, eu vou fazê-la sofrer. Isso não é Deus. Deus não tem esse espírito. As pessoas são assim, cheias de caprichos. Deus não trabalha dessa maneira. Deus trabalha para o nosso bem. Ele... Coloca você, permite essa sequidão, essa dificuldade, mas sempre para um propósito maior. Mas o lindo sobre essa passagem, vamos voltar agora para a passagem que nós estávamos no começo aqui. A passagem de Salmo 92, bora lá? Você já notou que a gente está em Salmo 92, versículo 16 perdão, versículo 12, estamos, João capítulo 15, e em Jeremias 17, do versículo 7 ao 8. Mas agora vamos voltar para Salmo 92, que fala que o justo vai florescer como a palmeira, vai dar frutos, e como e ele vai crescer como o cedro no líbano, plantados na carne casa do Senhor tá falando aqui de quem da palmeira não tá falando do justo comparando ele a essa palmeira Está entendendo? Que está lá firmada, que tem raízes e que floresce, porque você também tem raízes é em Cristo, você está firmado em Jesus, ele é videira, você é o ramo conectado em Jesus e você floresce também. E aqui o Salmo 92 fala isso, por que, que floresce? Porque estamos plantados, o justo está plantado na casa do Senhor. E aonde que ele vai florescer? Está aqui no versículo 13: Florescerão nos átrios do nosso Deus. Na casa do Senhor é o lugar onde nós estamos arraigados, o lugar que nos capacita a florescer. O que, que é casa do Senhor? Igreja. É a igreja que Deus te colocou para você estar tá lá, não saia de lá. Porque tem pessoas que fazem assim. Estou passando por essa luta, estou com essa dor, essa tribulação. Aí falar, ah, vou sair da igreja. Não saia, porque é no, nos atos do Senhor que Deus vai te fortalecer. E se você está fora dela, volta. Volta para a casa do Senhor. Lá é o lugar que Deus vai te purificar, te limpar, te levantar para você florescer e frutificar. Sabe? E volta para casa do Senhor. Não porque há poder na casa do Senhor, mas a poder no Senhor que está naquela casa, na igreja, você está entendendo? Ah, porque essa parede é santa, esse altar não. As coisas não têm esse poder. O santo é o Senhor que está na casa dele, que é a igreja. Então você vai lá porque Deus é Santo e Ele é o Senhor daquela casa. E nos átrios dele que você vai está. Então, o que, que eu estou falando? O que, que Deus está falando aqui? Para você congregar, para você cultuar, para você estar nos átrios, na casa do Senhor, na igreja. Deus vai te levar lá. Para você ser mais curada, mais curado. E é interessante porque é bíblico, olha, o justo vai florescer como a palmeira, tá comparando ele com aquela palmeira. Porque ele está plantado na casa do Senhor, plantado e lá ele vai florescer nos atos do Senhor. E sabe o que aconteceu com esse justo quando ele ficar velhinho? Na velhice desse justo, ele vai continuar dando frutos, serão cheios de seiva e de verdor ai que lindo ontem eu estava pregando numa igreja e vi tantas mulheres senhora de cabelinho já branco né o meu também fica se eu não passar uma tintura e eu vejo ali meu deus que lindo são pessoas já de uma certa idade e estão ali dando frutos firme eu tenho como exemplo os meus pais eles dão fruto, deram até o final da vida deles justos dando fruto falando, pregando, buscando Deus, falando de Deus, até uma idade de 90 anos, 80 e poucos anos, ambos. São esse versículo aqui caracteriza eles, porque na velhice esse justo vai continuar dando fruto, vai ser cheio de seiva e de verdor. Olha que lindo! Cheio de seiva e de verdor. Parece aqui, né? Parece aqui com o a passagem que nós lemos aqui de Jeremias 17. Olha, Jeremias, vamos voltar aqui de novo. Jeremias 17 fala: olha, quando veio o calor, né, ele continua verde. A sua folha está dando ainda frutos. E aqui fala, tem um propósito. É. Por que, que Deus está permitindo essa, essa, essa limpeza na tua vida? Ele está te limpando para você. Florescer e frutificar. Então, florescer tem um propósito, frutificar também, para que você anuncie que o Senhor é bom, que Ele é rocha e que nele não há injustiça. Para que você, então, anuncie que o Senhor é Deus. Para que você fale que Deus é fiel, para você pregar, para você anunciar, para você levar Jesus. Deus tem um propósito de te purificar, para fazer você apto, útil, para ser um atalaia, um pregador, uma pessoa que venha anunciá-lo, trazer cura e libertação para outros. Esse é o propósito. Deus não limpa por limpar. Deus não quer que você frutifique por frutificar, ou floresça por florescer. Tudo que Deus faz tem um alvo, tem um propósito, tem uma missão, tem um alvo, tem um plano. E o plano de Deus é que você seja útil. E para você ser essa pessoa, Ele precisa tratar você para você ser. Para eu e você sermos como Jesus, ter o caráter de doçura de Jesus. Jesus é doce. Cada momento que eu, que eu me aproximo mais dele, eu sinto a doçura dele. Ele é amável, ele é perdoador, ele é amor. Então, quanto mais eu deixo ele me limpar, mais o meu caráter se parece com o dele. E é isso que Deus quer. Então, hoje, deixa Deus te limpar. Deixa Deus ser Deus na sua vida. Sabe, quando você floresce pouco, quando você dá poucos frutos, pouca missão você fará para Deus. Poucas vidas serão transformadas, poucas vidas serão impactadas, mas quando você deixa Deus limpar você, preparar você, você vai começar a florescer, frutificar e você terá recompensa. Muitas obras você fará, muitas vidas você Tocadas, porque você está arraigado e permitiu ser limpo pelo agricultor que é Deus, para dar mais frutos ainda. É isso que Deus quer para nós. A nossa missão primordial que Deus nos deu é que nós sejamos frutíferos, que nós venhamos florescer e frutificar. E para isso temos que permitir a boa mão de Deus, do agricultor, sobre a nossa vida, o nosso caráter, todos os dias. Vou te dizer algo, Deus não acabou comigo ainda não, e nem com você. Ah, já vou frutificar porque o agricultor já fez toda, já podou, tirou tudo. Não, ele vai continuar sempre. Porque Filipenses 1,6 fala que aquele agricultor que começou a boa obra, ele é fiel para completar. Porque o pecado sempre vai querer crescer, aquelas ervas daninhas, e ele está lá, sempre tirando e limpando a gente. Deixa ele fazer isso. Permita, porque no teu coração e o meu, todo dia precisa da boa mão do agricultor, nos purificando, nos limpando e nos levantando para cumprir o propósito dele. Amém? Lindo, né? Deus é lindo. Nós vamos agora para o nosso intervalo. Nós vamos voltar com você em oração de concordância. Eu vou rapidinho e volto daqui a pouco mais com você. Bem, nós vamos orar neste momento. Eu queria aqui acessar pela internet aqueles que estão ligados, mas nós estamos com um pouquinho de problema. A nossa internet aqui, não estou conseguindo acessar e entrar nos pedidos de oração de, dos irmãos que estão aqui através da fanpage. Mas a gente vai orar com vocês também e orar por aqueles que escreveram aqui, que estão conosco, ligaram para o programa que é o Domingos, que pede oração pelo Valdinei. Ele sofreu um derrame. Vamos orar pelo Valdinei. Vamos orar também pela Ana Paula, que é filha da Érita. Vamos orar pela Ana Paula, pela sua saúde, com a porta de emprego, para o seu esposo. Jorge, para Deus libertar ele também, para fortalecer o lar pela Silvia, pela saúde da Silvia e também. É... Ela vai para um encontro com Deus. Que coisa linda, Silvia. Deus vai falar muito com você lá. Não se preocupe, porque vai ser maravilhoso, com certeza. A gente vai orar com você e por você, tá bom? Pela Silvia, pela Érica, pelo Domingos, pela Josi, que está com essa dificuldade muito forte com uma jovem chamada Carol, que quer mudar sua sexualidade. Isso é triste porque Deus criou homem e mulher. Não é para a gente ficar trocando de sexo, não. É para a gente assumir. E, e ser quem nós somos, quem Deus nos criou para ser. A gente vai orar por você, Josi, por esta jovem, para Deus libertá-la. E orar também pela Josi, que é uma outra, acho que é a mesma Josi aqui, exatamente. E agradecendo que a filha Dani está de volta, voltou para casa. Essa aqui é uma resposta de oração. Coisa boa! A gente vai celebrar isso hoje aqui, dando glórias a Jesus. Porque ele trouxe a tua filha Dani de volta. Pai, muito obrigada por este milagre na vida da Josi, Pai, a sua filha voltou. Porque tu ouves orações e tu és um Deus que age a nosso favor. Nesta hora vem a, também, nesta causa da Josi, uma outra causa, nessa questão desta jovem, Pai, que está aqui com esses desejos de mudar, Senhor, a sua sexualidade. Só Tu, Deus, podes quebrar tudo aquilo que está se formando como um trono dentro da mente dela, uma fortaleza, uma fortaleza de pecado, uma fortaleza Contra ti, contra aquilo que tu tens para ela. Nós pedimos agora, a Deus, que tu venhas libertá-la. Pedimos também pelo, pelo Valdinei que sofreu esse derrame. Pai, em nome de Jesus, venha trazer cura completa, completa. Restaura esta pessoa agora, Pai. Restaura, Senhor, a Ana Paula. Restaura o Jorge, Senhor. liberta ele dos vícios, Pai. Traz salvação. Traz, Senhor, ali. Fortalecimento a este lar, de igual modo, Senhor, nós oramos pela saúde, Pai da Silvia, e por todos que estão ligados comigo agora, que estão concordando e orando e buscando a tua presença. Nós oramos e pedimos, Pai, em nome de Jesus. Amém, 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 Amém. Fique na paz, fique na graça de Deus. E até nosso próximo programa, se Deus permitir. Fique com Deus.